A Stefskinha da horta. Mantens dois pratos para quê, gargalheira? Deixa estar os dois pratos. É para ficar mais sólido. Não é para pôr o pano, eu estava com o bacalhão. Então, é por ele estar hoje aqui que estás a fazer de coisa. Estou na vez de estar dieta. Está longe? Esta é para a gente. Atenção, esta é para a gente. Está de cadeira? Olha, é só de cadeira. Meninas, esta é para a gente. Também aplaude? Também se aplaude. Olha! Gosto. Como é que chama o Perguntas, perguntas, perguntas atrevidas, atrevidas de comadre para compadre. Pois, pois foi. Isto é um convívio com a Jaque. Olha, até puder estar a bocado. Puder estar a bocado, põe agora. Olha, pois foi. Temos que ver o que é que se passa aí. Foi o resto. De maneira muito. Andaram pois. A espremê-la. De maneira muito. Vá, posso fazer? É? Pode. É para o Paulinho. Para o Paulinho, não sou Paulinho, sou Paulão. Tem 1,73m. Qual é o seu cheiro preferido? Cheiro, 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 tem cheiro preferido. Carradas. Eucalipto. Eucalipto. Lugar mais inusitado onde já fez amor. Na cama. É adepto ao uso de acessórios para apimentar a relação? É o natural. Natural. Qual é o tempo máximo que aguenta sem sexo? É do bicho. Tamanho? Tamanho é documento? Oh, pronto, o tamanho importa ou não? Essa pergunta para mim acho que não cabe. Vá! Vá! O tamanho das coisas. O tamanho, o teu tamanho! O tamanho, importa? Não, o tamanho do bicho! Importa! Importa! Que seja grande ou pequeno ou não tem importância? Rapaz, não interessa, pá! Fomos interrompidos por um choro de criança. Já passou! Já passou, já passou! Ai, do tamanho do documento. Não interessa, é, tá bom, trabalha bem. Ai, ai, agora tirei isto! Era. Já foste. E é deste, foi dar bocado. Ah, o que vale mais, qualidade ou quantidade? Qualidade. Já foste. Já fingiu um orgasmo? Não. O que é mais importante para ti? Os preliminares? O ato em si mesmo ou depois? Hã? O que é mais importante para ti? Os preliminares, o ato em si ou depois de fazeres? Tudo. Qual a maior loucura que já fez por amor, hein? Juntar a minha. Ah. Qual a sua maior fantasia sexual, hein? Ai. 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 Fantasia ou fetiche? É igual, hein? Fantasia ou fetiche é igual. E no elevador e fechar. Mas vai ter dizer isso aqui à frente. Vá! Fantasia sexual! Vai! Não! Comigo? Sim? Eu já realizei as minhas. Tenho a fantasia. Tem que arranjar umas novas. Vá! Vá! Espera aí. Já publicaste isso? Já. São tantas! Porquê as fantasias? Há tanto tempo! Uma vai, Paulo! Uma fantasia! Passo 109 e 76 assim. Ah, credo! A posição de 69, já sabes, são. Você acha que o sexo anal pode ser prazeroso? É este prazeroso.
É que dá prazer, hein? Ah! Dá para ele, dá para ela, não sei. Pois! Mudarias alguma coisa no teu corpo? No meu? Não, mais cor só, mais cor. Mais morninho? Já recebeu alguma proposta indecente? Mais preto. Credo! Já recebeste alguma proposta indecente? Já. Sim, por Facebook ou assim. Já. Foi feito e ao vivo também. Estou aqui firme. O que te deixa excitado? É que aspecto? Olha! Olha, excitado! Com vontade! Ui! Vê uma gaja de mini saia. Ah! Não. Olha, mete mais mini saia. Olha, eu usava muito. O que é que te faz? Baixarem. Broxarem. É a gaja de calças de ganga. Não, também não. Também não. Vá, uma coisa que tira-te logo o tesão. Viu do bloco sexual. Credo. Acabou. Não, não sei. Estás a ver com a tua amiga? Olha, se calhar... Ai, cala-te, porra. Se apanhar um susto. Já está, já não há mais. Se apanhar um susto.